Olá, você acompanha agora as principais notícias da semana do Ministério do Trabalho e Emprego. Começamos com notícia boa. O Ministério do Trabalho e Emprego liberou o pagamento do abono salarial 2024, ano base 2022, para beneficiários nascidos no mês de janeiro. Neste ano, a grande mudança foi que o calendário de pagamento foi unificado para os trabalhadores da iniciativa privada, que recebem o PIS, e para os servidores públicos, que recebem o PASEP. Com isso, a disponibilização do benefício seguirá o mês de nascimento do trabalhador e trabalhadora. Mais de 2 milhões de trabalhadores serão contemplados no lote de fevereiro. E na quinta-feira ocorreu mais uma reunião extraordinária do Conselho Deliberativo do Fundo de Amparo ao Trabalhador. No encontro virtual foi discutida a proposta de resolução do programa Manuel Quirino de Qualificação Social e Profissional. O programa Manuel Quirino vai substituir todo o programa de qualificação profissional do governo passado, mudando os termos, mudando a forma com que o governo vê a qualificação profissional e social. Obrigada por acompanhar o resumo semanal do MTE. Até semana que vem.